Bem, já está na linha com a gente aqui o gerente ali da Coamo de Vaiporã, que é o Miro, e ele vai trazer informações para a gente, porque né, nós estamos comemorando aí os 25 anos do Crédito Coamo, até no programa informativo Coamo, o doutor Haroldo Galassini comentava ontem sobre essa comemoração e sobre a importância do Crédito Coamo para né, o Paraná, para a nossa região, Vale do Ivaí, para todo o estado. Miro, a comemoração também é feita aí no município de Vaiporã, realmente tem que comemorar, né, Miro? Bom dia. Bom, primeiro, bom dia, Birimbau, bom dia aos ouvintes da Rádio Nova Era de Borrasópolis, né? Que é uma grande parceira da Coamo, da Crédito Coamo, né? E hoje estamos comemorando aqui em Vaiporã os 25 anos de fundação da Crédito Coamo, que é muito importante salientar que os 29 cooperados que fundaram a Crédito Coamo em 17 de novembro de 1989, e estão sendo essa solenidade, então, é graças a eles, né? E hoje nós estamos uma cooperativa de crédito rural, uma das maiores do Paraná e do Brasil, né? Então, nós temos que comemorar isso, e esse resultado é graças ao espírito cooperativista que tem os produtores da nossa região aqui, né? E faz com que a Crédito Coamo, que é a agência que vai por aí, crescer junto com a Crédito Coamo, que é a Crédito Coamo geral, né? Agora, o que que significa a Crédito Coamo para quem nunca teve contato com esse serviço da Coamo? O que que significa isso e que serviço ele presta? A Crédito Coamo, que é Crédito Coamo, Crédito Rural Cooperativa, ela fomenta a produção e a produtividade rural e a comercialização, né? Então, o que que ela faz? Elimina o intermediário, faz com que o cooperado da Coamo se associa na Crédito Coamo. Todos os cooperados da Coamo podem se associar na Crédito Coamo, a Crédito Coamo só pode se associar quem é cooperado da Coamo, né? Sim. Então, ele pode fazer, tirar esse intermediário e fazer o teu trabalho, a parte de ter o acesso ao crédito rural, ao BRDE, aos financiamentos, aplicações, todo o serviço bancário com maior facilidade, né? E além do mais, ainda tem, se for um trabalho muito forte, se o pessoal fazer um trabalho com bastante movimento aí, vai ter sobras, né? Que é um objetivo forte aí dos cooperados que estão trabalhando com a Crédito Coamo. Agora, e é importante também, porque você tem outras instituições bancárias, a gente não vai tirar aqui o mérito, mas que ela tem outras preocupações. Agora, a Crédito Coamo é para atender o agricultor, fica focada nesse tema, né? O principal é isso aí, atender o cooperado da Coamo, né? Em todo o que é serviço bancário, porque a Crédito Coamo hoje é um banco, né? Sim, sim. Então ela atende todo o cooperado com juros facilitados, com menores juros, com esse acesso ao crédito rural, né? A moradia feliz, né? Agora nós estamos lançando, a Crédito Coamo está lançando hoje um novo programa, né? Que é o programa Crédito Coamo de Integração Lavoura Pecuária, né? Sim. E agora nós vamos fazer o financiamento também da parte de lavoura pecuária, na parte de insumos, vacinas, medicamento, esse investimento pecuário em gado de corte, bezerro, né? Estrutura de praça de alimentação e barracões, ensiladeiras, entre outros aí, que a Crédito Coamo está lançando hoje também esse programa aí para valorizar muito mais ainda esse trabalho junto ao produtor. Agora, Miro, o cooperado da Coamo que ainda não teve acesso, que ainda não conhece, que não participa da Crédito Coamo, seria importante conhecer, né? Olha, todo cooperado da Coamo, ele tem como ser cooperado da Crédito Coamo. É só procurar, né? Procura a Crédito Coamo aqui na pessoa do João Parva, da Lisane, né? E eles vão encaminhar essa documentação lá para a nossa sede e com certeza todos eles, porque a Crédito Coamo foi criada por cooperado da Coamo. Então todo cooperado da Coamo pode ser cooperado da Crédito Coamo. Só para encerrar aqui, o ano de 2014 está terminando e a Coamo de Vaiporã, de Faxinal, unidade de Cruz Maltina, enfim, São João do Ivaí, região lá de Barbosa, de Candeabreu, de Manuel Ribas, a Coamo de toda a região, aqui Marilândia do Sul, um sucesso novamente da Coamo, então é importante agradecer o cooperado nesse momento, né, Miro? Nós agradecemos porque esse espírito cooperativista aí que tem a nossa região, essa região toda que você comentou, região do Vale do Ivaí aí, né? Então ajuda muito o crescimento das cooperativas.
é só fazer um trabalho aí, como a diretoria da Coamo, da Caixa de Coamo faz, e nosso, o doutor Haroldo Galassini é um idealizador da Crédito Coamo e da Coamo. A Coamo agora dia 28 de novembro também vai completar 44 anos, e a Crédito Coamo está indo no mesmo ritmo da Coamo, no crescimento, e hoje é uma das maiores cooperativas de crédito do Brasil, né? Exato. Miro, queria agradecer a sua participação. Se você tiver mais algum recado, mais alguma observação, fica à disposição, Miro. Não, eu agradeço aí a tua atenção, o Berimbau, a atenção, essa parceria com a Rádio Nova Era aí, e a gente também se coloca à disposição, e o ouvinte aí da Rádio Nova Era, que tem uma audiência muito grande aí em toda a região, em todo o Paraná, a gente está aí à disposição do cooperado, que é cooperado da Coamo, de conversar com a gente para ser cooperado da Crédito Coamo. Obrigado e parabéns aí pelo seu trabalho, tá, Miro? Tá, obrigado. Até a participação do Miro, então, direto lá do município de Ivaiporã. E até no programa, como eu já informava aqui no início da reportagem, no informativo Coamo, o doutor Haroldo Galassini teve uma matéria especial nesse dia 18, né, 18 de novembro de 2014, terça-feira, mas também no dia 17, teve uma fala especial do doutor Haroldo Galassini falando sobre a Crédito Coamo, os 25 anos da Crédito Coamo. Vamos ouvir essa fala do doutor Haroldo Galassini. Bem, bom dia a todos. Nós hoje estamos de aniversário. 25 anos de Crédito Coamo, dia 17 de novembro de 1989. É uma data importante, 25 anos de trabalho é muito tempo, e mais importante que isso, 25 anos de sucesso. Nós demoramos uns anos para iniciar a Crédito Coamo, mas quando iniciamos com os pés no chão, né? E sabendo o que queríamos, e traçamos uma meta, né, para atingir o grande objetivo, que era atender o quadro social. Então, criar uma cooperativa de crédito eficiente que atendesse às necessidades dos recursos financeiros do seu quadro social, né, isso é uma coisa importante, e que o resultado dos volumes de recursos tratados entre a cooperativa e os produtores, os resultados ficassem na região. Quer dizer, os lucros ficassem na região. Coisa que é diferente quando... Então, a gente iniciou os trabalhos da Crédito Coamo e agora temos 25 anos. Tivemos alguns tropeços no meio do caminho, né? Um deles, bem no começo, logo que criamos, ficamos fechados praticamente um tempo, porque no governo Collor ele fechou o BNCC, que era o banco que dava suporte às cooperativas de crédito que estavam iniciando. Aí fica meio paralisado assim, né, porque não tinha como funcionar. E depois passamos esse convênio para o Banco do Brasil e trabalhamos com o Banco do Brasil até pouco tempo atrás, até uns 2 anos atrás, né? E aí conseguimos no Banco Central o número do banco da Crédito Coamo, que é o número 10. Quando nós trabalhávamos com o Banco do Brasil, era banco número 1, porque o Banco do Brasil é o banco número 1. E para efeito de compensação, né? E no caso da Crédito Coamo, banco número 10. Hoje ela presta um grande serviço ao quadro social. É uma grande cooperativa, é a maior cooperativa de crédito rural independente do país. Para se ter uma ideia, nós vimos um levantamento de todas as cooperativas de crédito independente. Nós temos hoje um ativo total de 1 bilhão e 700 milhões, e naquela relação que nós vimos lá, a segunda tinha 200 milhões. Ela é realmente muito maior do que as outras cooperativas independentes. Temos o grande sistema de cooperativas de crédito, que é o Sicredi e o Sicoobi, mas eles são bancos que estão na praça, né, e vamos dizer, atende toda a população. No nosso caso aqui, nós atendemos, o nosso cliente é o cooperado da Coamo. Nós somos uma cooperativa voltada para os 27.300 associados da Coamo. Então a Crédito Coamo hoje, 25 anos depois, ela tem 194 funcionários, 11.810 cooperados, um ativo total, mais ou menos assim, o faturamento dela é 1 bilhão 700 milhões de reais. Ela atende, entre financiamento de custeio, investimento e capital de giro para os seus cooperados, que ela só atende esses 11.810. 1 bilhão, mais de 1 bilhão um pouco de,
de reais. Então ela tem um trabalho grande junto ao quadro social. Isso é uma coisa importante. Ela atende de uma forma simplificada, porque já temos as informações que precisamos desse cliente, que é o cooperado, na Coamo. O cadastro dele já está na Coamo. O crédito dele já é conhecido. Os limites que ele tem de crédito e tudo mais, já temos esse trabalho. Então facilita muito. Então, na Crédito Coamo, o trabalho é bem simplificado, né, para o cooperado. Ele não tem nenhum problema de burocracia, de demora, de fila, de espera, tudo mais. Então ele tem aí um trabalho à sua disposição muito importante. Então a Crédito Coamo está assim prestando um grande serviço. Nesse dia que estamos comemorando 25 anos, nós estamos lançando uma placa dos fundadores da Crédito Coamo, lá de 17 de novembro de 1989, e uma placa da atual diretoria. Então é uma simbolizando aí os 25 anos de Crédito Coamo. Então a gente está muito feliz por poder ter criado esse trabalho, que funciona muito bem, que atende a necessidade de todo o quadro social da Coamo. Então nós estamos avançando à medida que já temos 11.810 cooperados e podemos ir até os 27 mil da Coamo, né? Desde que a gente vai abrindo mais entrepostos e tudo mais. Hoje temos 38 agências na Crédito Coamo. Então quero me parabenizar com todos os associados da Crédito Coamo, com os 11.810, por esse sucesso que é a Crédito Coamo, que a eles devemos o sucesso, porque nós só administramos, e queremos parabenizar com todos os 11.810 cooperados e todos os seus familiares, que permite ter uma estrutura financeira à sua disposição. Então, acho que todos nós estamos de parabéns.